Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos já de volta aqui com Forza Motorsport 5 aqui no canal. É isso aí, vamos continuar aqui. Fórmula Indy, Indy Modern, né? Que é aqui o nome da parada. E nós estamos correndo na Austrália, uma pista bem difícil de se correr. Ah, para de me bater, maluco. Isso aqui é Fórmula Indy, ô, otário. Vamos lá, quinta posição. Tem que tentar. Ah, fiel cara, velho. Freia com tudo na frente, maluco. Como assim? Os Trivatares realmente não são nada espertos neste game. São sacaninhas, assim. Você não consegue, cara. Duvido, faça uma aposta com quem quiser aí. A não ser que você fique em último e não passe do lado de ninguém, você consegue ficar sem bater neste game. Maluco, rapaz. Vou segurar aqui, é isso. Tá jogando, pra quem não lembra, nós personalizamos muito próximo do profissional aqui. Profissional, né? Todas as assistências. Então o carro tá bem livre, leve, solto na pista. E bora que bora. Vamos lá. Aí, segura. E vamos tentar chegar aí no primeiro lugar, né? Ele tá meio apelão, tá meio apelão. Isso aí. Segura, meu querido. A batidinha de leve ali. E o cara tá correndo muito, gente. Tá louco, não vou conseguir pegar ele não. Concentration, tio, oh, caraca.
Vamos lá, vamos acelerar. Tem duas pistas que pra mim são as mais difíceis. Que pra mim é essa e Spa, né? Francorchamps. As duas mais difíceis pra mim pra jogar, pra correr. Aqui do Forza. Essa aqui é mais porque sempre tem uns caras mentirosos aí, cara. Nesse primeiro lugar aí, nessa velocidade, é muito maior do que a velocidade, por exemplo, que ele imprimiu naquela oval que a gente jogou lá pouco tempo atrás, entendeu? Que eu dei volta em todo mundo. Então tem coisas que a gente não consegue entender como funciona aqui. No Forza tem hora que os adversários estão overpowers, tem hora que não. E é isso aí. Bom, segundo tá ótimo. Essa pista é foda. Bora que bora pra próxima aqui. Já estamos com 7 minutos de vídeo. Vamos ver qual que vai ser o nosso próximo desafio, né? Ah, ganhamos aí mais dinheiro, muito bem. Saindo da Austrália, e vamos para onde? Vamos aguardar. Estamos de volta a Le Mans para outro evento no Circuit de la Sarthe. Le Mans. Muito bem. Queria jogar em Praga, cara. Eu gosto. Circuito de rua de Praga. Mas não vai ser dessa vez. Não sei se vai ter. Daqui da Fórmula Indy. Bora, bora correr, bora correr, bora correr. Entrar atrás do maluco. Ah, já estourou aqui. Engraçado que os caras batem a rodo na gente e eles não quebram. Olha lá, olha lá. Nossa, me destruíram aqui. Le Mans tá uma putaria. Ave. Caraca.
Que difícil. Esses caras batendo aqui, parece a gente bate-bate, maluco. Ah, os negros ficam tudo um do lado do outro. Nossa, ainda conseguimos fazer ultrapassagem? É sério? Que maravilha. Aê, obrigado. Um foi bater no outro. Opa, nossa. Fechou, hein, ô Zé Ruela. Sai pra lá. Eles vão ficar tudo pra trás. Vocês são os malas. Ah, escapou. Vamos lá, vamos tentar pegar o maluco do número 1 que já tá overpower lá na frente. Também ele sai tranquilo, não tem que bater em ninguém pra passar. Sai liso, né? Assim é fácil, né, meu filho? Vai lá em 14º pra você ver. Aê, acelera, acelera, acelera. Ah, passei reto, cara. Demorei pra enxergar aqui o... a faixa. Vamos tentar fazer essas voltas mais limpa possível agora que nós estamos na frente, né? Então vou precisar de concentração total. Difícil se concentrar fazendo vídeo porque a gente está narrando, falando e tudo mais. Mas faz parte. Aê, beleza. Acelera um pouquinho, aê, muito bem. Estamos finalizando aqui, próximo de finalizar a terceira volta, né? Então... aê, vamos que vamos. Bem.
Vamos fazer a curva direito. Os caras estão já aparecendo aqui na minha cola, hein? Segura. Aê. Ó, o cara já tá chegando, meu filho. Não, passei reto. Muito bem, vamos. Aí, tchau. Muito bem, conseguimos concluir aqui em primeiro lugar. Isso que importa. Bom, galera, é isso aí, já tá dando aí uns 17 minutos, se eu fizer mais uma vai passar de 20 minutos, então eu vou ficando por aqui, espero que vocês aí tenham gostado dessa jogatina de foros aí, assim que der eu vou trazer novamente mais uma live aqui pro canal de Forza Motorsport 5, tá? Espero aí, então, se você gostou, não esquece de deixar seu like, seu favorito, tá? Se você não tiver inscrito no canal, se inscreva para não perder aí nenhuma das nossas atualizações. Beleza? É isso aí, um grande abraço e até o próximo vídeo aqui no canal.